Senhoras e senhores, saudações! Aqui quem vos fala é o Neto, eu falo direto de Sinop, no Mato Grosso. E como vocês estão vendo, eu não estou na Águia Automecânica. E nós não vamos começar um BDM, nós vamos começar um BDL, bastidores do lançamento. E eu estou aqui, pessoal, na festa de evento do lançamento do novo Corolla linha 2020, pessoal. Carro que está inaugurando a tecnologia híbrida no Corolla, pessoal. O carro está fantástico. Eu vou tentar fazer um vídeo lá quando revelarem o carro. E nesse vídeo eu vou tentar fazer algum comentário de mecânica lá perto do carro, do novo. Vamos ver como é que vai ficar, porque vocês estão vendo, tem uma música ambiente que está saindo aqui fora. Imagina esse som lá dentro do evento. Beleza, turma? Estamos aqui na frente desse dessa casa de eventos Sinop, e como vocês estão vendo, nós temos dois veículos aqui atrás, dois Corollas de geração anterior. Vocês estão conhecendo esse aqui? Vou mostrar para vocês. Estão conhecendo este? É exatamente ele, o carro da minha rádio patroa. Pessoal, eu tenho relacionamento da Toyota e eles falaram, né, não, fazer um evento do lançamento do Corolla 2020. Precisamos do seu carro para colocar lá, para mostrar a evolução do Corolla nesses anos todos. E aí nós temos o meu aqui, 2002. Olha que coisa interessante, ele é 2002, ou seja, 2002. E estamos na, e nós estamos aqui agora na, no lançamento da linha 2020 do Corolla, a linha 2020. Rapaz, eu não sabia que o meu Corolla era tão enfocado assim. Olha ele aí, ó. Top, né? E aqui nós temos um do modelo Brad Pitt, pessoal. E aí, esse modelo Brad Pitt, ele foi lançado. Mas vamos falar da história então do carro. Esse modelo Brad Pitt foi lançado no Brasil em 2002 a 2007. De 2003, perdão, 2003. Quando eu estava saindo da Toyota, estava sendo lançado esse carro. De 2003 a 2007. E foi justamente esse modelo que o Toyota emplacou como líder de vendas no nicho de standard médios no Brasil, pessoal. O carro chegou e abalou realmente as estruturas dos sedãs médios. E o modelo do Garboso, esse modelo é o famoso do Corolla brasileiro. Foi ele que iniciou a fabricação do Corolla no Brasil. Deixa eu ver, meu amigo Nascimento. Fala, Neto, como é que você tá? Tudo bom? Bom demais, mano. Da conta. Estamos fazendo um vídeo aqui pro canal. É isso aí. Vamos entrar. Beleza, falou, Nascimento. E aqui, pessoal, esse Corolla foi lançado, esse modelo, em 98. Ele vigorou de 98 a 2002, sendo sucedido pelo modelo Brad Pitt. Começou a ser, foi este modelo que começou a ser fabricado no Brasil, no interior de São Paulo. E aí, este carro, pessoal, é indestrutível, eu diria para vocês. É um carro fantástico. MFF 0190, esse mesmo que é o nosso.
e é um prazer recebê-los aqui. Primeiramente, sejam todos bem-vindos. Gostaria de agradecer a presença dos nossos amigos, familiares e parceiros da Toyota. Hoje é um dia muito especial para a nossa marca. Espero que todos estejam tão animados quanto nós. Brevemente eu vou mostrar para vocês todas as novidades desse grande lançamento, o novo Corolla 2020. Hoje lançamos para vocês o melhor carro já produzido neste país. A 12ª geração do novo Corolla está com novas tecnologias e diversas inovações. O Corolla é o carro mais vendido na história, com mais de 45 milhões de unidades desde 1966. A história de sucesso do Corolla foi, na verdade, apoiada por atributos claros de qualidade, durabilidade e confiabilidade. Esses atributos traduzem o alto valor de revenda. Normalmente se fala em time que está ganhando, não se mexe. O nosso desafio era manter o DNA do Corolla e adicionar novas capacidades que pudessem perpetuar sua liderança. O conceito pode ser traduzido em 5 principais pilares: design, dirigibilidade, segurança, performance, conectividade. Começando pelo design, foi desenvolvido com um foco mais sofisticado, dinâmico e esportivo. O segundo pilar é a dirigibilidade, onde temos a nova plataforma TNGA. Baseado nela e no novo conjunto de motor de transmissão, atingimos um menor centro de gravidade que o modelo atual. Isso fez com que a sensação de rolagem da carroceria diminuísse. Ao mesmo tempo, aumentamos em 60% a rigidez do chassi, melhorando a condução e o conforto. O terceiro pilar é a segurança. Incorporamos todos os equipamentos da geração anterior, como 7 airbags, controles de tração, estabilidade e os sistemas Ofix para crianças. Essa estrutura entrega maior nível de segurança, com materiais mais resistentes. E como maior diferencial, adotará o Toyota Safe Sense. Esse sistema introduz um novo patamar de segurança ativa no segmento e ajuda a prevenir acidentes e reduz danos, composto por alerta de pré-colisão, com frenagem automática, controle de cruzeiro adaptativo, assistente de permanência na faixa e farol auto-automático. No quarto pilar, temos dois novos conjuntos de motores para esse Corolla. Começo pelo novo 2.0 Dynamic Force, com 177 cavalos e transmissão Direct Shift de 10 velocidades, com uma engrenagem na primeira marcha para melhorar as saídas do veículo. É o motor mais avançado que já fizemos. Vejam que esse novo motor faz 13.9 km por litro de gasolina. E o inovador sistema híbrido Flex, com a transmissão híbrida. O primeiro híbrido Flex do mundo, desenvolvido exclusivamente para o Brasil, por uma equipe de engenheiros japoneses e brasileiros. Esse motor chega até 20 km por litro. É isso mesmo, Corolla, sedã mais vendido no mundo, fazendo 20 km por litro na tecnologia híbrida agora. O novo Corolla irá adotar o Android Auto e o Apple CarPlay em toda a gama, ou seja, será compatível com todos os sistemas operacionais. Então, se você tem Android ou tem um iPhone, você vai poder usar tranquilamente no seu Corolla 2020. E finalizando esse pilar, pela primeira vez desde que foi lançado no Brasil, o novo Corolla terá o tão sonhado aí pelos toyoteiros, o teto solar. O Corolla vem agora com o teto solar opcional. Bom, vamos explicar a nossa gama de versões. Baseado na ideia de manter um line-up simples e claro, manteremos as três versões: GLI, versão de entrada, XEI e Altis. No Altis, nós temos duas opções de motor, 2.0 Dynamic e o híbrido. E falando de híbrido, ele também terá como opcional o pacote
Premium. Já a cartela de cores será composta por 7 opções. Na sólida, branco polar, pelizada a branca, e nas metálicas, preto eclipse, prata supernova, vermelho granada, marrom urban, além da nova e exclusiva do Corolla, cinza celestial, que vocês vão conhecer aqui hoje. Pessoal, hoje nós faremos história mais uma vez. Essa nova geração do nosso campeão será o primeiro TNGA produzido localmente e por isso ele terá 5 anos de garantia. Primeiro veículo da Toyota com 5 anos de garantia. Além disso, nós teremos a garantia de 8 anos dos componentes híbridos para deixar nossos clientes tranquilos em relação a essa nova tecnologia. Fala, galerinha boa do YouTube. Uma verdadeira revolução, uma superação mesmo.
sentar agora aqui. Tá todo mundo querendo sentar no carro. Aí, pessoal. Então eu tô aqui no coquetel de lançamento do Corolla. Então é assim que funciona. Todo mundo quer sentar no carro. Dá uma olhada. Todo mundo olhando. Todo mundo comentando. O feedback é muito positivo. Tá todo mundo achando incrível. Olha quem tá aqui. É ele aqui, ó. Manda aquele abraço aí. Olha lá. Fala, aquele é preso. Agno, encontro da Toyota. Olha aqui, galera. Impressionante, rapaz. Corolla chegou dessa vez. O painel ficou harmônico. O pessoal gravando o carro aí, mandando pra... Vai botar nas redes sociais aí. Estofamento muito inacreditável. Vai abrir o capô. Ah, vamos abrir o capô. Vamos lá ver. Aí, pessoal, motor do Corolla. Esse aqui é a versão híbrida. Motor 1.8 com os motores elétricos acoplados. Com o câmbio Drive Shift. Esse câmbio, só queria fazer um comentário sobre ele. Esse câmbio tem uma primeira trator. A primeira dele, para evitar aquele deslocamento, aquela patinação do câmbio CVT, da arrancada, aí eles colocaram, entre aspas, uma primeira trator. Como nos caminhões tem uma primeira trator, uma primeira que faz mais força, como que diz o nome, o Corolla tem algo parecido. Colocaram uma engrenagem que faz a primeira marcha, assim proporcionando uma arrancada muito melhor, uma desenvoltura, o desempenho desde da primeira marcha. Até mesmo porque o motor a combustão, que é aquele lá, 1.8, ele tem que encher o motor para que todo o torque se faça presente. No motor elétrico, não. O motor elétrico, desde a primeira aceleração, ele já entra com a sua potência total. O motor elétrico não tem torque, ele não enche o motor, como a gente fala na gíria. Ele, desde o primeiro momento que o motor elétrico é acionado, ele já manda todo o seu torque, toda a sua potência para as rodas. É um verdadeiro soco no estômago. E aí, a essa demanda do motor, foi projetado essa primeira marcha com engrenagem. Fantástico, pessoal. Fantástico. A versão híbrida parece a mais disputada aqui do evento. Está todo mundo hoje tentando tirar foto com ele, ficar perto dele. Na versão híbrida tem um nome híbrido ali na lateral, que faz a identificação de qual versão se trata. Mas você está vendo aí que o carro é espetacular. O símbolo azul, espetacular. Simplesmente demais. Olha que roda incrível. Muito boa essa roda. Boa demais. Aí, pessoal, uma palavra só para esse carro. Fantástico. Fantástico, fantástico, fantástico. Impressionante. E aqui, turma, nós temos o Corolla 2.0. Esse não é o híbrido, é o XEI equipado com motor 2.0 de 177 cavalos. Ele é 15% mais econômico e 9% menos poluente, pessoal. A diferença é visível. A tampa do motor, a gente já vê aqui que não tem aquele símbolo azul, que simboliza o modelo híbrido. E o motor elétrico não está aqui. Tirou o motor elétrico. Esse motor aqui, pessoal, ele tem uma novidade. Ele tem injeção direta e indireta. O que significa? Ele tem 8 bicos injetores. E o ciclo desse motor não é ciclo Otto, pessoal, como a gente está acostumado. É o ciclo Atkinson. Que ciclo é esse? Basicamente, a válvula de ignição, ela fica um pouco aberta no momento da aspiração, diminuindo um pouco a pressão interna do motor.
proporcionando mais economia devido ao menor esforço, embora o veículo está todo dimensionado para proporcionar essa cavalaria de 177 cavalos, pessoal. É um número muito bom para o motor 2.0, 4 cilindros. Para você ter uma ideia, eu sempre comparo com caminhão, porque meu pai tem caminhão, certo? E aí, sempre teve um caminhão da Mercedes, mas 1113. Eu tenho certeza que você ouviu falar desse caminhão. O 1113, pessoal, trocado e tudo, ele tem 130 cavalos. Esse Corolla que está na nossa frente aqui tem 137 cavalos. Eu tenho quase certeza que se esse motor fosse um ciclo Otto, com comando com a regulagem, com o sincronismo que a gente entende, ele produziria mais de 200 cavalos facilmente. Então a Toyota chegou para revolucionar o mercado desse carro. Impressionante. Como eu disse para vocês, ele vai ter apenas 4 bicos injetores, ele tem 8 bicos injetores. Um direto, ou seja, um dentro da câmara de combustão, e outro indireto no coletor de admissão, proporcionando o melhor consumo em qualquer faixa de trabalho do motor que seja precisa de injeção de combustível. Essa cor aqui é espetacular. O carro, sem dúvida, pessoal, que já era o mais vendido no mercado. Se é o carro mais vendido da história do automóvel, se é líder, 45% de vendas, vai dominar geral agora. Não tem para concorrência. Não tem. Toyota, parabéns. Parabéns, Toyota. É isso que eu digo para você. Parabéns. Pessoal, vocês estão vendo aí, a Toyota realmente ela fez uma revolução. Se já era líder de vendas, agora vai tomar de conta, pessoal. E quem melhor para nós para falar sobre esse mega lançamento da Toyota do que aqui, ó? Nós temos o Reinaldo, pessoal, executivo de vendas aqui da concessionária de Sinop, a Rodobens Automóveis, concessionária nossa pioneira aqui, pioneira não, única na verdade. Reinaldo, o que você tem para falar para nós desse lançamento? Uma coisa que chamou atenção aí, que você acha que vai ser... Olha, esse lançamento é incrível, com certeza é o carro mais vendido da Toyota, o carro mais vendido do mundo, então ela investiu muito forte nesse lançamento mesmo, no design do carro, ela desafiou até a lei da física, colocando uma carroceria mais rígida, mudando o centro de gravidade do veículo. Você vai olhar para o carro à primeira vista, você vai ter a impressão que ele está mais baixo, você vai ter a impressão que ele ficou menor, mas não é, é apenas design. Foi um trabalho fantástico feito pela Toyota, o tamanho do porta-malas, espaço interno, a altura dele do solo ficou até um pouco mais alta, mas quando você olha assim, a princípio você pensa, não, o carro ficou mais baixo, não. Só que ele trouxe um design realmente muito esportivo, isso daí com certeza vai agradar muito aquele público jovem, já não dá mais para dizer, né, porque é aquele carro de tiozão. Aquele carro antiozão e tal, não. É um carro família, assim, mantém aquele DNA Toyota, aquele conforto. Mas hoje é um carro que traz, assim, esportividade. O motor dele é muito forte, com um novo sistema de bico injetor, que o Neto, que conhece muito mais do que eu sou vendedor, mas o Neto é o perito. A hora que você acelera em alta, você tem 8 bicos trabalhando para você, para te dar a potência máxima do veículo, e tudo isso com economia, incrível. O carro, até onde eu sei, no momento, é o único carro brasileiro com classificação A do Inmetro. Isso é incrível isso daí, Neto. Pessoal, vocês viram quantas características inovadoras que o Corolla trouxe? Como ele usou um termo aqui interessante, desafio à física. A Toyota conseguiu potência e economia. Porque tem uma regra na mecânica que quando você extrai potência, você diminui a economia. Ou seja, quanto mais potente, quando um motor é mais potente, mais gastador ele será, ou seja, menos econômico. E a Toyota conseguiu quase que um milagre de aumentar a potência e aumentar a economia. Reinaldo, então, cara, muito obrigado a todos. O pessoal vai te procurar. O telefone do Reinaldo, pessoal, tá aqui embaixo. Qualquer coisa, é só ligar para ele aqui em Sinop. E região, ele tá atendendo aí. Beleza, turma? Então é isso aí. Muito obrigado a todos e fala assim, pessoal, assim, aquele abraço, canal Bastidores da Mecânica. Aquele abraço, canal Bastidores da Mecânica. É isso aí. Senhoras e senhores,
não sei se eu digo saudações ou que saudade que eu já estou. Estamos chegando ao final de mais um BDL, bastidores do lançamento. E hoje um lançamento mais do que especial, lançamento da linha 2020 do Corolla, pessoal. Que carro espetacular. A Toyota, como eu disse na gravação, a Toyota pelou dessa vez, porque o carro ficou simplesmente magnífico. Não tem para concorrência. É uma coisa fora do normal, acima do normal. É um veículo que chegou para marcar a história da automobilística nacional. Por que marcar a história? Porque ele introduziu um veículo flex híbrido, ainda mais nos sedãs médios. Se o Corolla já vendia 45%, já tinha faixa, já tinha uma faixa de 45% de vendas na gama de sedãs médios brasileiros, pessoal, eu acredito que agora vai aumentar para 60% facilmente. Então, Toyota, como eu já disse uma vez, parabéns, muito obrigado a todos. E a gente está aqui produzindo esses conteúdos para vocês, nossos prezados inscritos. E não deixe de compartilhar esse vídeo. Você já se inscreveu no nosso canal? Já deu like no vídeo? Dá um like no vídeo. Esse vídeo eu vim fazer de forma abnegada, uma forma profissional. Afinal de contas, tinha um coquetel de lançamento muito bom. Pessoal, tá de parabéns à organização do evento, pessoal. Muito obrigado a todos. E novamente, pessoal, o carro ficou show de bola, impressionante. E, cara, como posso dizer pra você, se inscreva no canal, ativa o sininho, dá like no vídeo e compartilhe nas suas redes sociais. E pra finalizarmos, manter a câmera aqui focada no nosso carro. Quem diria que este veículo sucedeu aquele que a gente acabou de acompanhar o lançamento. Pessoal, aquele abraço! Não. Então, tem que ver só eu. Meu Deus do céu, como é que pode, hein?